Lift no meu time, porra! Caralho, velho, não vi, mano. Caralho, o Double Lift tá no meu time, mano. Que hype. Então a gente vai de cobertura jornalística, é isso? Pra tentar a verificação? O que vocês acham? Google Trends ou cobertura jornalística? Faz o que minha alma mandar. Cara, o que minha alma manda eu já fiz várias vezes e o Twitter negou. É o mais fácil. Minha Seju é quente. Artigo número 1. Vamos procurar um artigo. Age... Que isso? Gabriel Pimpimenta is a full-time Brazilian law streamer. Caramba, hein? Bastante coisa aqui no currículo. Vamos bem. Mais esporte. 4 de outubro de 2020. 2020 não vale a pena, né? 2020 não são 6 meses. Tá, deu um artigo até agora. Pimpimenta é denunciado. Pimpimenta é suspenso da Twitch. 2020, 2020. F. Respect! Porra, o cara não tem visão, mano! Tem certeza? Que esforço inútil. Não, tem um jornalista aí. O que é considerado matéria, velho? Cobertura jornalística verificada. Publicações jornalísticas qualificadas. O que é uma publicação jornalística qualificada? Sei lá que merda é essa. Eu sabia essa partida, ele vai carregar. Nossa, verdade. Dinzão de gota dele. Nossa, o Din de gota já pegou uma kill. Perdemos, família. Dinzão matou quem? Meu top? Meu top já deu TP lá. Perdemos. Meu top já tá 0-3. Vou puxar pra mim. Mas na moral, velho. Caralho, porra. Mano. X-Al bom, velho. Que top ruim. Cara, para de bater no canhão, velho. Nossa, boa. Meu bot botou pra RX ali, hein. Pena meu top ali, 0-3. Tentando 0-4. Cara, eu acho que eu matava ele agora. Rolei. Estão metendo aqui que a Jinx é o Double Lift. Li o chat, o Virone. É o Double Lift no meu time, porra! Caralho, velho, não vi, mano. Ah, Double Lift tá no meu time, mano. Que hype. Ganhamos. É o homem, porra. Joguei mal. E tá bom, a Ivy ficou legal. E eu peguei, ganhei 2 stacks aqui no XK dele. E o Double Lift, fidado, chama. Que dor no meu coração. Mais alguém sentindo a minha dor no coração? O coração tá doendo. Tá porra, é o homem, caralho. Mano, eu tô com 26 CS na frente do peixinho. Eita. Jogou bem. É o homem no meu time, porra. Carregado pelo Double Lift. Chupa. Que honra que o Double Lift tá tendo de carregar minha LeBlanc. Double Lift contra Sabemos o Sabin. Que esse... Ai, a voltada. Puta, o cara... Caralho. Meteu o Mind Games aqui, fudido em mim, hein. Cara, esse TP foi meio precoce, hein, velho? Caralho, o Fizão meteu um Mind Games em mim, velho. Trolei. Meu Deus. Mataram o homem. Nossa, fiquei fidado agora, hein? Quanto ele vai me lutar aqui no mid? É, eu também sei jogar LOL, seu filho da puta. Eu tô brabo, mano. Precisava do F? Cara, flechei ali pra comemorar, foda-se. Precisava? Nunca saberemos. Hey, Double Lift. Big fan from Brazil. Pronto, entrosei. Agora é só torcer pra ele me dar um gank. Pra poder praticar meu inglês, né, rapaziada? E aí, seu merda? Não vai me afundar, não? Não caiu no meu time pra me afundar, Sabin? É, foda, né? Azar. Que azar que ele deu, hein?
Joguei o que sei, velho. Oh, I'm so bad. Cara, tô metendo alguns deslizes aqui, hein? Tô trolando, preciso parar. Tô trolando. O Brasil passa vergonha nesse exato momento. E roubei o penta. Vai, Brasil, porra! Roubei o penta do homem. Brasil! Tem que cair contra ele, campar ele. Cara, não sei se campar ele é a melhor solução. Porque vocês viram que o Xau campou o bot e perdeu, né? Primeiro gank que ele deu lá, já tomou um 2v3. Olha lá, ajudei o Double Lift. Ah, chama. Dê assistência pro... Ah, pelo amor de Deus, rapaziada. Dê assistência pro Double Lift. Isso aí é quase um, mano, um passe pro gol, velho. Olha lá, mais um. Eu sou tipo o Ganso e ele o Neymar. Xablau. Olha lá o Sabin. F Sabin. Sabin sabe de nada. É, Sabin. Dias de luta, dias de glória. Sabin caiu contra e eu caí com o Double Lift. Vai, Brasil. Brasil. Nossa, Sabin, você é quase amigo do Double Lift depois de ter ajudado ele a matar os champions em uma partida aleatória. Óbvio. Já é meu BFF, Double Lift. Ih, mataram o homem. GG. Morri. Morri pro Sabin. Cara, do nada tinha um Pantheon ali, eu não vi, aí eu mamei, né? Unlucky. Ah, porra, Xablau, Xablau. Mais 17, galerinha. 25. Vou até divulgar no Twitter. Dei uma oportunidade do Double Lift carregar. Será que dou outra? Brota na live.